Fala, moçada, beleza? Como é que vocês estão? Eu sou o André, tô começando mais um vídeo pro canal, galera, também com Ball Open. Vamos rodar Sylvie, Gold e também tem umas vezes aí na box. Vamos evoluir o Mbappé, então vamos que vamos. Tamo aqui na minha conta secundária, depois a gente vai lá pra conta principal. Então vamos começar aqui. Galera, agora vamos evoluir o Mbappé. Depois a gente roda uma vez na box. Tem uma vez aqui grátis na box. Vamos evoluir o Mbappé, depois a gente roda uma vez grátis na box. Então vamos vir aqui, vamos pegar aqui os treinos e vamos evoluir aqui o menino Mbappé. Vamos colocar logo esses preparadores aqui que não são de 5 estrelas. Vamos colocar um de 5 estrelas só. Vamos ver aqui com quanto ele vai ficar. Já subiu para o nível 50, 51 de nível. É, eu acho que ele não vai ficar nem nível 60. Mas tem nada não, já está 87 de over. Vamos colocar aqui os três preparadores. Vamos ver com quanto que ele vai ficar. 88. 98 de over. 57 de nível. Ainda falta 8 níveis ainda para ele ficar fusão. Vamos ver as habilidades dele. Ele de centroavante já está pegando 100. 100 de centroavante, cara. Moleque é bruto, hein? Moleque é loucura. Caraca, velho. Vamos ver aqui a finalização dele. Vamos lá. Controle de bola 97. Drible 99. Finalização 98. Velocidade já tá tudo 99. Força do chute 90. Que isso, hein? Vou ver aqui contato físico. Contato físico 76 só. Vamos nessa, vamos rodar a primeira vez que é nessa box aqui na minha conta secundária. A primeira vez, rodei ainda de uma vez. Tem aqui os 300 jogadores ainda. Tentar tirar algum jogador top. Se vier o Oliver Kahn, cara, fica show, hein? Então vamos esperar um pouco aqui. Passou um par, dois par, três par. Vamos esperar mais um pouco. Quatro par, cinco par, seis par. Vamos esperar mais duas. Ah, já foi. Será que vai vir bola preta? Não, vai vir bola preta não. Vamos ver quem é. Galerinha, agora tô aí na minha conta principal. Temos algumas chances. Temos 8 chances em Sylvie e Gold. Temos uma chance na box. Cara, vamos ter que tirar a bola preta, velho. Gente, tem que tirar a bola preta. Então, vamos lá. 5 chances aqui no Sylvie. Cara, vamos fazer o bugzinho de quantos segundos? Vamos de 11 segundos. Na box dá certo. Não sei se aqui vai dar certo também. Então, vamos lá. Deixa eu aumentar aqui. Vamos ver se dá certo também. 10, 11. Já foi. Vamos ver. Passou uma bola preta ali. Bola prata. Vamos que vamos. Vamos nessa. Vamos de 7 segundos agora. Vamos de 7 segundos. Vamos ter que testar vários bugs aí, porque aqui no Silvio, velho, é difícil demais tirar a bola preta. Muito difícil. Vamos ver. Bola prata. Caraca, aqui é praticamente impossível, velho, tirar uma... uma bola preta. Atalanta. Jogador do Atalanta, hein? Vamos nessa. Vamos aí de 10 segundos. Vamos de 10 segundos. Caraca. Fala nos comentários se vocês costumam tirar muita bola preta aqui. Eu? Praticamente impossível. Eu tirar uma bola preta aqui. Acho que se eu tirei umas duas bolas pretas aqui foi muito, velho. Vamos nessa. Desde o início do PES. Vamos que vamos. Agora na box é mais fácil. Vamos nessa, vamos de 5 segundos agora. Já foi. Passou duas bolas pretas ali, com certeza não vai vir ninguém. Nem gold a gente não tirou até agora. Vamos nessa. Mais uma chance aí. Vamos na sorte. Ah, em cima de uma preta. Com certeza não vai vir nada, né, André? Bola prata, centroavante aí. Deixa no time também. Vamos vir aqui, agora no... Vamos de 13 segundos aqui nos golds. Vamos de 13 segundos. Vamos ver se a gente tem sorte. Antigamente funcionava. É, de vez em quando, né? Não era nem toda vez. Vamos lá de 13 segundos. 12. 13. Já foi. Já foi. Bola gold. Vamos ver quem é. Jogador aí do Zenit. Vamos aí, tem mais duas chances, cara. Temos mais duas chances. Vamos de 13 segundos de novo. Vamos que vamos. Ou de 5 segundos. Vamos de 5 segundos. Já foi. Ah, a bola preta passou ali, cara. Que droga. Vamos de 3 segundos agora. Um goleiro até bom aí. 75. Começa com 75. Joga. Parece que joga fácil. Vamos de 3 segundos. De 3 segundos agora. Vamos. 2, 3. Já foi. Será que vem bola preta? Eu acho que não, hein. Eu acho que não. O Lo Celso, se eu não me engano, o Lo Celso no PES 2018 ele era bola prata.
E agora é bola ouro. E é um bola em ouro até evoluído, velho. 75, começa com 75 já. Agora vamos pra boxe. Vamos tentar tirar a bola preta. Cara, só temos uma chance, hein? Já tirei bastante bola preta aqui, então vamos que vamos. Já gastei 500 mil GP nessa box e não tirei nenhum Legend. Quer dizer, tirei um Legend, mas Legend de bola ouro. Eu quero um Legend de bola preta, velho. Cara, se viesse pra gente aqui, quem? Khan, cara, se eu ganhasse o Khan, Oliver Khan, velho. As notas do Oliver Khan, velho, é muito boa. Olha isso. Olha isso. Top demais, cara. Deixa eu ver. O Nedved também joga fácil. É, tem o Zico aqui também, mas só que o Zico ia disputar vaga com o Maradona. E o Maradona, cara, não perde vaga pra ninguém. Vamos ver aqui. Temos outro jogador também aqui muito bom. Tem o Zanetti, que joga fácil também. Tem o que? O Adriano, só que, cara, o Adriano, eu tenho vários centroavantes. A posição que eu mais tenho é centroavante, jogadores que jogam no ataque. Então, eu quero mais que reforce minha defesa. Um goleiro seria muito bom. A gente só falta três jogadores para completar nosso time Legend. Um lateral esquerdo, um zagueiro e um goleiro. Se a gente ganhasse o Khan, velho, ia ser top. Então, vamos que vamos. Vamos tentar tirar bola preta. Vamos esperar seis par de bola gold. Passou um, dois, três, quatro. Ah, apertei errado. Bugou, cara. Bugou. Eu pensei que tinha apertado errado. Mas bugou. Vamos ver. E a gente tira. Cara, quem é? Se vier Nedved. Ah, Alexandro, cara. Alexandro. Ah, que droga. Ah, o Bailey, cara. O Bailey joga fácil. O Bailey é muito rápido. E joga muito fácil, cara. Galera, o Alexander é outro jogador que eu acabei de completar, hein? Tá aí pra vocês. Alexander. Três Alexander. É, vou ter que trocar por alguém aí. Galera, fala nos comentários qual, quem é que vocês querem que eu pegue. É tipo, Gold. Um meio campo que joga fácil. Tipo, um MLG aí que pegue um over bem alto. Ou um lateral direito. Fala um lateral direito ou um MLG aí pra me trocar aí. Gold. Pra me trocar aqui. É, três Everton Ribeiro. Tipo, três Everton Ribeiro por um Gold. Mesmo eu trocando três Everton Ribeiro, eu ainda vou ficar com um, então não é desperdício. Galera, vou pegar tudo que eu tenho que é nessa caixa de presente, vamos lá. Vou pegar tudo e vamos ver quanto que a gente vai ficar. 70 mil GP. Vamos pegar aqui mais um pouco. Vamos rodar mais algumas vezes nessa box. Vamos tentar tirar bola preta. Caraca, velho, a gente não vai tirar Legend não, é, será? A gente tirou bola preta, mas não foi dos jogadores que a gente queria, né? Vamos lá, vamos atrás desses Legends de novo. Vamos contar, fazer aquela contagem lá de novo. Seis par de bola gold. Passou dois, três, quatro. Quatro par, cinco, seis. Uma, duas. Ah, errei. Errei. Ah, vai desse jeito mesmo. Vamos apertar aqui. Já foi. Ah, velho, bola prata, fala sério. Vamos lá ver se a gente tem sorte. Vamos fazer aquela contagem lá. Negócio que passa muito rápido, velho. Passa muito rápido. Vamos. Uma. Uma. Um par de bola pra, ouro. Dois. Vamos lá. Tem que ser rápido aqui, hein? Dois. Vamos que vamos. Três. Quatro. Cinco. Seis. Uma, duas, três, quatro. Já foi. Vamos ver. Boa, garoto. Deu certo, deu certo. Ah, em sim, velho. Eu só pego, não quero. Caraca, velho, eu não vou pegar nenhum Legend. Vamos nessa, arrumei aqui mais 5 mil GP. Caraca, velho, será que a gente não vai tirar nenhum Legend, velho? Eu tô tirando várias bolas pretas, mas Legend que é bom não vem. Vamos fazer a contagem lá de novo. Vamos lá. 6 par de bola gold. Passou 1, 2, 2 par. 2 par, 3 par, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, já foi? Cara, vem bola preta, não vem, bola gold. Já que nossos baús não foi dos melhores, vamos evoluir jogador, né? É o que temos pra hoje. Vamos evoluir aquele zagueirinho lá do Mônaco que fica top demais. Então, ele tá no nível 67. Over 92, então vamos evoluir ele aqui. Vamos lá? Vamos pegar aqui todos os preparadores e duas estrelas. Vamos que vamos.
Caraca, é muita coisa, hein? É muita coisa. Já começou aqui o de 3 estrelas. 29 de 1 estrela. Vamos ver. Não subiu nada, cara. Façam suas apostas. Tenho 80 preparadores. Será que ele fica full? Dá falta 21 níveis, hein? Será que ele fica full? Eu chuto que ele vai ficar pelo menos no nível 80. Eu chuto isso. Espero que meu chute esteja errado e ele ultrapasse 80 de nível. Mas vamos que vamos. Vamos treinar aqui. E eu tô treinando ele aqui e ele tá na semana D. O cara tá vermelho. Se eu botar pra jogar, o cara só vem vermelho. Mas vamos nessa. Vamos aqui, nós temos um preparador de 1 estrela, mas não tem nada não. Vamos ver com quantos preparadores de 3 estrelas a gente tem. Vamos que vamos. 22, 24, 26, 29, 30, 34, 38, 42, 44, 46, 40, 50, 52, 54. Ah, isso aqui já é de 5 estrelas. 54 de 3 estrelas. Vamos ver com quanto que ele vai ficar. Vamos nessa? Subiu para 70 de nível, 73, 74. Subiu para over 93, 74 de nível. Vamos ver aqui os outros preparadores, né? Vamos ver aqui com quanto aqui de 5 estrelas a gente tem. Vamos ver. 14, 16, 18. 18 de 5 estrelas. Vamos que vamos. Vamos ver com quanto de over de nível ele vai ficar, né? 94 de over. 80, 95 de over. 95. Caraca. Vai dar pra quase chegar ao full, velho. Vai dar, caraca, 82 de nível, já quebrou minha previsão, hein? Vamos lá, vou colocar aqui 4 de 5 estrelas, vamos ver com quanto de que ele vai ficar, 85, 87, vai ficar full, hein? O moleque vai ficar full, vamos colocar aqui 2, vamos de 2, vamos, full, garoto. Eu acho que nem precisava ficar, colocar 2, mas o molecão ficou full. Aí sim, ainda sobrou 2 preparadores de 5 estrelas, cara. Agora sim, vamos ver lá as notas dele. Ele já tá aí entre os 3 melhores do meu time aí, com melhores de over, né, que eu quero falar. Vamos, detalhe do jogador. Caraca, nunca pensei que eu ia dar conta de evoluir ele, velho. 90, que é isso, hein. Vamos lá, passe rasteiro de passe alto, bom. Cabeçada, 98. Habilidade defensiva 93, recuperação de bola 98, velocidade 86, contato físico 99, impulsão 95, resistência 88. Vamos ver com quanto que ele cabeceia lá nos escanteios, vamos lá. Já vamos vir aqui ele colocar no time titular, né? Vamos colocar aqui no lugar de qual zagueiro? Vai ser desse. Caraca, 4.255 de força. Que isso, hein? Caramba. Agora, provavelmente, o Maldini vai pegar banco, mas não tem nada não. Vai ser assim. Provavelmente assim ou assim. Ainda vou decidir, ainda vou jogar aí pra ver como é que vai ficar. Vamos vir aqui nos escanteios. Lukaku, vamos vir aqui mais embaixo. Olha isso, cara. O cara cabeceia mais que o Cristiano Ronaldo. Na moral, nos escanteios o cara sobe mais que o Cristiano Ronaldo. 96 e 97. Apelar não. Só um pouquinho. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal. Cara, não consegui tirar Legend. Tirei bola preta, mas não consegui tirar Legend. Evoluímos jogador. Então é isso. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal. Valeu e fui! I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape.